Fala, Piazada Cast, estamos chegando com mais. Quantas vezes eu já fali, quantas vezes deu errado, mas assim, não é do dia pra noite, ninguém vai estourar dia. Hoje não estamos saindo de cadeira de roda. Estamos online, porra. Hoje ele tá andando com as pernas. Ô, velho. O convidado de hoje é o Marlon Ramos.